Mas aí estava a apresentação de Noslen. Noslen, contento de eu água, mas me quer começar a fazer a pergunta. Quanto anos você tem aqui? Eu tenho 17 anos de idade. Ok, que man. Esse aqui é o meu último ano participando de um festival aqui, categoria aqui. Você quer seguir participando em categoria adulto? Sim, sí, eu quero conseguir. Depende, mas se eu quero dar se me quer, vai. Para Milo participar de adulto. Bo alanta de uma família hobby musical, não solamente bo maior nanta musical, ambos banda, mama e tata. Bo rumana também tá hobby musical. Saki zoizo nota bo prome viajar e cenário, pero tem um festival específico aqui de Dande. Ki tava ta e prome viajar, bo decora quatro te prome anha como participar? Sim, me decora e prome viajar como participar, me do ata tem nove anos de idade. Ok. Então, eu estou com uma experiência nova para mim. Eu tenho tempo, eu tenho que começar com 6 anos. Eu me acostumo de tocar de parada aqui mesmo. Correto. Tocar o Iri. Que assim, não. Pero essa aqui está com uma experiência nova. Eu estava com o Sunco e canta. Vou ganhar um festival aqui. Vários viajam. Você tocou quanto viaja para ganhar um festival? 2 viajam ganha. É festival. Ok. É um nove anos, mas sai 3 lugares. Já posso me dar de nervio. Então, dor com minha tota, saco com mani. Padil com né, quizás? Sim, padil com nervio. Posso me dar a pisar com mani. Chega canta, pero mani, tu vai ter parte com o povo com mani. A bom, riba é papel. Então, minha tota, sai assim. Ama querer mani. Bom, se eu acredito a flor escondida, estou sendo toda a mané. Ok. Quando precisa bombar. Aô, é aí aqui, botar, tu tem nervio? Sim, um pouco passou. E a passou dor com. Uma queda falta, mané. Quando precisa minuto, eu estou saco. Tu vai ter um festival, uma querena para o okay. Festival. Então, na última hora. Vai aí, vou dar uma boleta na vitrine. Ok, pero a mim, para pisar, o nervio está normal, não? Para mim, como subi, a mim, quando canta, me ensinou bem aí, me saco o nervio, está roupa normal, vou sentir. Para mim, está imaginar o cenário, vou sentir ok, vou sentir bom. Você só vai de parranda aqui, ou dor de situação, você só não passa casa para casa aqui? Tem ainda está punido sim. Sim, ok. Já depende se é um coisa quando você é COVID, sigue a maneira da regra. Nós estamos no último dia de ano, e me pedi vários dias participantes para mandar um mensagem especial. Então, me dá uma oportunidade agora aqui, não somente para mandar um mensagem especial de ano novo, mas também para agradecer, quizás por que agradecer, para ajudar a chegar a participar. Ou ele para mim. Me quero agradecer a minha tata que ela apoiou-me para me competir no último ano de juvenil, não? Sim, juvenil. E também a minha mama, também que ajudou-me com minha letra, traz minha mensagem. Então, e minha irmã, e também a grupo também. Ok. Mensagem especial para ano novo? Ok. Mensagem? Sim. Algo que está saindo fora do coração. Para tu resnango que está mirando agora aqui. Ok, well. Para Diego, me te deseja você um bom Páscoa e um bom ano para tu gente passar bom com felicidade e também para estar consciente de manter a regra de COVID e no corda a dúvida usa. Hand sanitizer, mancap, que sei não. Ele menciona mancap, não sei mais com um metro e meio ou de outro, eu só tinha visto agora aqui. Mas me que agradecido para poder participar de um festival, me que desejava o éxito em tudo o que você está fazendo, o éxito em um bom estúdio também, e ojalá que o amor e paixão para a música por seguir. Sim. Danke, Noslen. Yeah. Passou a noite.